Olá, galera, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês as minhas comprinhas. Olha só, eu tava precisando desse mouse. Ó, que o meu tava quebrado, tava ruim. Eu aproveitei, já comprei esse mouse. Ele foi R$ 35, ó. Comprei também esse protetor solar, que eu gosto muito de protetor solar, é da Sunless. Ele custou R$ 28 e tava na promoção. Comprei também essa lavandazinha da Muriel, ele foi R$ 10, ó. Estava pensando também desse desodorante. Esse desodorante é muito bom, eu me dou com ele. É o Full Black Weight da Nive. Foi R$ 14,99, ó. Comprei também esse loção clareador da Muriel. Ele custou R$ 16,19. Condicionador, aliás, creme para pentear sem enxágue, ele estava na promoção, R$ 5,49. Tem um blush, ó, da Riscotes, ele foi R$ 13,19. E esse creme hidratante facial da X-Clean. Ele é muito bom, esse já é o segundo que eu uso. Ele custou R$ 28,49. Também vou mostrar para vocês um biscoitinho que eu comprei também, ó. Biscoitinho piraquê recheado de chocolate. Ele custou R$ 2,69. Esse outro biscoito também, barrinha de chocolate da Piraquê, da Neuf. Essa barrinha de cereais foi R$ 1,69. Essa outra da Nestlé é um biscoitinho de recheado muito conhecido, da Kit Kat. Um presente de casamento que eu comprei, vou mostrar para vocês, que foi um tapete. Ele custou R$ 99,99. Essa sacolinha aqui, ó, coloquei como um pano de fundo, como vocês viram, eu desenho uma sacola para colocar o presente de casamento. Olha ela aqui. Olha aqui, ó, de veludo. Ele tem 1,50 m. Cozinha neutra, decora com qualquer coisa, muito, muito lindo. Gostaram? Um beijo, até o próximo.